E após a vitória sobre o Iguatu, pela Série D, o técnico Márcio Mossoró falou sobre a possibilidade de permanecer à frente do time na sequência da competição. A procura ainda continua assim, né? O Djalma tem falado com alguns treinadores, isso a gente deixou bem claro, mas não definimos ainda realmente por questão financeira e também entender o grupo que temos. Nós não podemos trazer qualquer treinador aqui sem conhecer o plantel que temos. Então a gente está tendo calma, amanhã com certeza iremos falar, né? A apresentação será amanhã pela manhã e depois do treino eu vou sentar com o Djalma e com o Alexandre para que a gente possa já também tomar o rumo e a gente também decidir. Até porque também eu não tenho nem como eu parar para pensar se eu vou ser efetivo ou não agora nesse momento, porque eu não parei para pensar nisso. Sinceramente, eu parei para viver esse jogo, esse momento. E assim tem sido a minha vida e assim tem sido aqui no Potiguar. E graças a Deus, sempre com um final feliz. Falando sobre o momento, Márcio, como foi a pré-eleção? Como você montou aquela conversa pré-jogo com os jogadores e como foi a conversa pós-jogo também? Rapaz, eu estava bem nervoso, viu, sinceramente. Hoje, até hoje pela manhã, eu tinha um evento para participar ali na Agrícola Famosa, uma corrida. E aí as coisas começaram a clarear, né? Por exemplo, tinha lá uma competição que eu não sabia, era só um troféu simbólico. E eu fui só para ir, mas quando eu vi que tinha uma competição, meu amigo, aí eu puxei, eu dei o meu melhor, né, e lá saí com o meu troféuzinho ali na categoria da minha idade, e ali me mostrou que eu não vou só por ir, né, então eu passei pra ele a minha vontade de ganhar, a minha forma de vencer, tentei não falar tão taticamente, porque eles já tinham uma noção de como ia se comportar, né, e era mais uma motivação, era mais um extra, né, de um jogo que era fundamental, a nossa vitória, porque a gente já abre 4 pontos pra mim de um concorrente que tem a direto, que é o Iguatu, né? Então a gente fez muito bem isso, eles encararam, eles entenderam a minha mensagem e graças a Deus a gente saiu com a vitória hoje.